nós tínhamos tantos futuros para serem soterrados? Nós estamos aqui, nos despedindo da casa do jardim. Mas sabe quando a sensação é morta? Quando tudo fica insignificante? Tínhamos feito de tudo. Tínhamos nos roubado de nossas famílias, tínhamos viajado, tínhamos vivido. Tínhamos inventado datas importantes e tínhamos nos lembrado delas. Tínhamos sobrevivido ao morto, que nunca vimos. Só não tínhamos plantado um jardim. Posso te pedir uma coisa? Não esquece de plantar minha flor preferida?